Você quer mais comigo? Eu falei as duas eu falei a mesma coisa. Machucou? Eu passei por um monte de gente falando. Você é fofoqueiro daqui. Você é fofoqueiro. Depois você paga uma cerveja pra mim e fica barato pra você, tá bom? Hoje ele tá o verdadeiro filho. Tá travado agora, fica aqui, né? Você vai... Mas vai segurar esse gaveta aí? Ah, você vai... Ele durou 7 anos, terminei agora.